Agora sim, vindo direto da zona leste da cidade de Manaus, a segunda zona mais populosa da nossa cidade, do populoso bairro Zumbi dos Palmares, a quadrilha tradicional junina ardente. Boa noite, senhores jurados. Boa noite, público presente. Tenho o prazer de apresentar a quadrilha junina Fogueira Ardente. E no ano de 2023, a quadrilha traz o espetáculo do legado de um rei. Nasce Marinês. A junina Ardente tá aí. Solta o som, meu sanfoneiro arretar. Nesta noite, contaremos a história de Inês Caetano de Oliveira, mais conhecida como Marinês, a rainha do chachado, nascida em 15 de novembro de 1935, em São Vicente Ferre, Pernambuco. Buscando melhoria de vida, sua família mudou-se para Campina Grande, na Paraíba, aonde seu pai montou uma pequena fábrica de armas e munições, na qual Marinês o ajudava. Eita morena forrozeira do cangote suado, tô ficando arriado com você, meu bem. E nesse rebolado teu corpinho fica mole, e nesse vole, nesse vai e vem. O coração da gente chega lá desde, e a gente só deseja passar bem. Com você, meu bem, no xin, com você, meu... Minha filha, que timbre de voz lindo! Tenho fé em Deus que um dia você vai se tornar uma grande cantora. Que isso, pai? Eu sei mal fazer um café pro senhor. Eu só canto por amor mesmo. Alô, Campina Grande! Vem aí o concurso A Voz do Sertão. Corra e faça já sua inscrição. Olha aí, minha filha, chegou o seu momento. Essa é a oportunidade da sua vida. Esse concurso vai abrir as portas para o seu sucesso. Com o passar do tempo, Marinês consagrou-se campeã do concurso da radiodifusora da cidade, alcançando o estrelato tão sonhado por seu pai. Com vocês, a candidata Marinês. Por ser de lá do sertão, Marinês, lá do cerrado, a primeira mulher a montar uma banda de forró no Brasil. da caatinga do roçado, eu quase não saio, eu quase não tenho amigos, eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariado. Marinês ganhou o primeiro concurso que participou. Desde então, seguiu carreira artística. A música Beba na Pimenta, primeira música a estourar no Brasil. Seu Malaquias preparou 5 pelos da pimenta, só o povo de Campina. Seu Malaquias convidou mais de 40, entre todos convidados. Pra comer Beba foi também Maria Benta. Benta foi logo dizendo, se arder. Senhores jurados, nosso cordão feminino que representa a musicalidade de Marinês. A pimenta era da vida, novidade. Ela chorava, se maldizia, se eu soubesse desse pé eu não comia. Ai, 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 sem alegrias. Ai, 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 eu disse que não ardia. Ai, ai, o cabelo sempre tá. Ai, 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 eu tô me dando uma agonia. Depois houve arrasta-pé, o forró tava esquentando.
vocês, nosso cordão masculino, que representa a nordestinidade de Marinês. Ao centro, nosso noivo, Carlos Amorim, como Abdias, o primeiro sanfoneiro a tocar com Marinês. Marinês, que era filha de cangaceiro. Xaxá! É o que, cabra? Abdias, meu amor, sinto tanto orgulho de você. Pra mim, você é o melhor sanfoneiro deste Nordeste. Pare com isso, mulher. Eu não sou o melhor, não. Mas eu vou lhe apresentar o melhor sanfoneiro do mundo, Luiz Gonzaga, o rei do Baião, cantando especialmente pra você Asa Branca, sua música de maior sucesso. Com vocês, o rei do Baião, Luiz Gonzaga! Asa Branca, por incrível que pareça, os primeiros acordes, as primeiras ideias de descrever através desse baião a saga do pássaro fabuloso da ribaçã, que quando voa e o sol incide sobre ela fica com a asa alvinitenta, daí o nome de Asa Branca. Ela é a última a deixar a terra calcinada, o sertão que está em fogo, que vira fogueira de São João, como nós dizemos na letra, é a última que deixa. Tanto que quando ela sai de um estado para outro, no outro estado, ela é chamada de pombinha estrangeira, porque ela vai como anunciadora da desgraça, da fome, da seca, que está se alastrando, está indo de um lugar para outro lugar. Nossa rainha, como Asa Branca, a música de maior sucesso de Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Senhores jurados, nossa figura coreográfica, a cruz, que representa a fé do povo nordestino. E Marinês era muito devota de Padim Padim. Quando olhei a terra vendo a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Minha gente, eu vou dançar.
rainha do chachado. Chachado! Quem foi marinês vem do Nordeste, por meu intermédio, e caminhei nesta vida, e felizmente ela não decepcionou, ela brilhou. Parabéns, meu amor! Você merece ser reconhecida pelo seu talento. E aproveitando esse momento, queria te pedir em casamento. Oxe, meu bichinho, eu aceito sim. Mas vou logo avisando, viu? Eu tenho muitos shows pra fazer. Marinês, minha rainha, mas eu quero ser o seu par nos palcos e na vida. Marinês, agora consagrada como rainha do chachado! Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. E quem quiser eu vou mostrar a lição. Olha o surdo do mar, vem junto ao meu coração. Adora só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Baião, baião, baião. Eu já dancei, balancei, já treino sem deixarem. Mas o baile tem o que as outras coisas não tem. Quem quiser figura coreográfica que representa a Zabumba. O baião, o baião, o baião, o baião. Senhores jurados, nossa figura coreográfica, o triângulo, instrumento tocado por Marinês. No estouro da boiada, Ao centro, os meus olhos brilhantes. nosso casal de majestade, nosso rei Edmar Lopes e nossa rainha Cris Elaine. Viva Maria, bonita de Lampião, e do meio foi o rei, majestade e capitão. Lampião, flecha de fogo, Morisco, heróis do sertão. Toda força que se toca aqui, oprime a multidão. Braço forte, mão armada, quem não tem fez a razão. E canta o povo, Lampião o velho novo. e Maria Bonita, herói do povo nordestino. E pra Marinês não era diferente, já que seu pai era um ex-cangaceiro. Maria bonita paixão. Marinês adorava as histórias de seu pai. Maria bonita paixão. Eu vi o céu à meia-noite se avermelhando num clarão, como um incêndio anunciado no apocalipse. O sonho de Marinês era ter vivido junto com seu pai dentro do cangaço. Maria
Lampião, não faça nada com ele, não. Oxe, padrinho, não tá me reconhecendo, não? Ô, meu afilhado, só queria lhe dar um susto. Fiquei sabendo do seu casamento. E você acha que eu queria perder esse festão? E por falar nisso, cadê o padre que eu não tô vendo? Bença, meu padrinho! Deus lhe abençoe. Tio Abdias, eu não gosto de fuxico, não. Mas eu vi o padre lá no bar do seu Manel, enchendo a cara. Ah, por isso que ele ainda não chegou. E nem vai chegar. Cala a boca, menino. Deixa de falar mal do padre. Deus castiga. Ai, mãe, eu tô preocupada. Ele me cobrou uma nota para realizar o meu casamento. Mas, mulher, se não tem padre, tem Lampião para celebrar essa união. Meu tinhoso, dê logo a bênção aos noivos. Então eu vou ser breve e sem mais delongas. Abdias e Marinês, vocês aceitam se casar? Sim, seu Lampião! E para a festança continuar, esse amor vem abençoar. Eu vou lhe declaro casados. Assim, a Junina Ardente realiza um dos sonhos de Marinês, que era ser casada por Lampião. Com vocês, o casal de noivos mais apaixonado do São João Amazonipe, Silene Soares e Carlson Amorim. Nas estrelas, nossa história e nossa paixão. É você, meu luar, que vem iluminar nossa noite de São João. É você, meu luar, que vem iluminar nossa noite de São João. O céu se abriu quando se veio o meu olhar no teu. E as estrelas se encontraram pra juntar você e eu. Feito lenha e fogo, o nosso amor esquentou São João. O ritmo da festa bate o nosso coração. Fantasia e verdade, Nosso amor foi sempre assim. foi alguém Lá do céu, que mandou você pra mim. E escreveu nas estrelas. O casal que representa a paixão pela música. Nossa noite de São João. Sou feliz como pássaro livre a voar, feito ele cantando, olhando o dia raiar. Uma estrela nos olhos, no mel. Eu juntinho de você todo o céu. Você vem e devolveu a razão, fez a lua iluminar meu sertão. Quando um dia se vai, uma noite vem, Eu estando com você tudo bem. ah, é o amor, ah, é o amor, ah, é o amor. E enfim chegou. Ah, é o amor, Com vocês, nosso casal de quadrilheiros. Joab Rodrigues e Luciane Menezes. Hoje é dia de alegria por aqui, ninguém pode ficar triste por ter noite de São João. O sanfoneiro já chamou os zabumbeiro, também o trianguliza e começa a arrastar pé. E vai a pé, arrasta pé nesse salão, e vai chinelo, chinelando pelo chão. E vai a pé, Casal que arrasta pé nesse representa salão, as e vai chinelo, festividades chinelando juninas pelo chão. que Mariazinha, tanto Marinês gostava. Severino com Bezinho, com indomicível bem. E nessa noite tem forró pra quem quiser. Forró de arrasta pé, Jorge Chachá de Baião. Arrasta pé, Jorge Chachá de Baião. E vai chinelo, chinelando pelo chão. Arreta quadrilha. E vai chinelo, chinelando pelo chão. Chinelando, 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 chinelando. Chinelando, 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 sanfoneiro.
representa o shot e o chateado. Paixão ardente, santo pelado nos envolveu. O teu beijinho cheio de carinho, o seu amor se grudou no meu. É corpo em chama! É só desejo, é todo amor. Quero ouvir! Atenção, quadrilha! Preparar pra grande roda! Senhores jurados, ao centro, Festa junina baiana, nosso príncipe de princesa, chachado na praia, em casa. Diogo Oliveira e Ayla Ponte! Minha mão, que esse território é nosso. Representa os anos dourados do rádio! No interior, é a dança da gente, é a festa do povo. Salvador já viaja nas ondas do arrasta-pé. No forró, no chachado, te encontrar de novo pra dançar até de manhã. Deixa a sanfona chorar, deixa essa bomba bater, deixa tocar minha canção no rádio, deixa a fogueira queimar até chegar de manhã. Menina, sou teu fã, deixa a sanfona chorar, deixa essa bomba bater, deixa tocar minha canção no rádio, deixa a fogueira queimar até chegar de manhã. Senhores jurados, esse foi o espetáculo do legado de um rei. Nasce Marinês! Vamos embora, minha quadrilha! Quem não chora dorme com fome, mas quem dorme joga prata no ar. O tempo duro no ambiente, tempo escuro na memória, o tempo é quente, o dragão é voraz. Vamos embora, minha gente, vamos embora, sim, embora. Vamos pra frente, que pra trás não dá mais. Muito obrigado, senhores jurados! Muito obrigado, público presente! Até a próxima, se Deus quiser! Valeu, quadrilha junina ardente!